Qual a diferença da contabilidade online para contabilidade digital? Você não sabia que tinha diferença? Então esse vídeo é para você. Eu sou Jéssica da Atlantis Contabilidade e hoje eu vou responder a pergunta de milhões. Nossa, acho que na contabilidade tem muita pergunta de milhões, viu? Porque qualquer coisinha errada você perde milhões. Ou melhor, milhares, vai. Vamos lá, gente. Qual que é a diferença, Jéssica? Brincadeiras à parte, me explica o que que é uma contabilidade online e o que que é uma contabilidade digital. Primeiro, o que as duas têm em comum é que elas acontecem no mundo online, no mundo digital, depende da expressão que você usa, tá? Isso é a forma de contato com o cliente final. Ele vai acontecer por meios de internet. A internet é o meio, tudo bem? E as diferenças, elas são grandes. A contabilidade digital, ela é uma contabilidade onde ela provém de recursos humanos, ou seja, ela tem pessoas executando o seu trabalho dia a dia, igualzinho na contabilidade tradicional. A diferença é que todos os arquivos, todas as capturas, toda a coleta de informações, ela acontece de forma digital, mas ela tem especialistas que tratam esses dados um a um. Ah, eu preciso de um registro de funcionário, eu preciso de uma emissão de nota, eu preciso de uma classificação, eu preciso colocar um produto dentro lá da minha plataforma, porque o nosso foco, né, o nosso know-how, ele está muito ligado ao mercado digital e isso é muito comum. Nós temos especialistas para atender você e a sua empresa. Já na contabilidade online, ela é um pouco mais automatizada. Muitas delas dispõem de plataformas onde você insere as informações para que possa ser executado ali o seu serviço. Desde classificação, anexo, fica por parte de quem está utilizando a plataforma. Então você precisa. Não estou dizendo que não funciona, tá? Eu acho que tem mercado para ambos os tipos de serviço. Só que para contabilidade online, você tem que ter predisposição de fazer. Ou seja, se você não subir os seus documentos, se você não fizer a classificação dos seus lançamentos, não apontar corretamente ali o que é cada documento, não vai acontecer as suas apurações, ou elas podem vir de forma errada. Então você tem que estar predisposto a aprender um pouquinho sobre contabilidade e também ter a disciplina de mensalmente, semanalmente, diariamente, vai muito da sua organização de estar alimentando essa plataforma para no fim do mês, início do mês seguinte, poder ser feitas as apurações necessárias para você tanto pagar impostos quanto pagar funcionários, ou seja, deixar a sua empresa redonda. Essa é a principal diferença da contabilidade digital para a contabilidade online. Às vezes as pessoas até questionam ou comparam financeiramente essas duas contabilidades. E o X da questão é esse, o fato de ter pessoas e sistema. Tudo bem? Não estou dizendo que a contabilidade digital não usa sistema, ela usa muito, mas ela tem esse recurso precioso que é o ser humano. Fez sentido? Tirou as suas principais dúvidas? Então, ó, já compartilha esse vídeo com aquela pessoa que falou para você assim, ah, contabilidade online e digital é a mesma coisa? Duvido você mandar esse vídeo para ela. Fez sentido? Então vamos lá, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber mais vídeos como esse.